Imagina, eu que agradeço aí pela oportunidade. É sempre um prazer poder estar participando desse tipo de programa que acho que leva a cultura, além dos nossos horizontes, a TV consegue atingir, né, várias pessoas aí do Vale. Isso é muito bacana. Obrigado, eu, pela oportunidade aí. Entendi. Bom, vamos lá. Bom, eu comecei a tocar quando tinha mais ou menos uns 13 anos de idade. Comecei a me interessar pela música vendo o meu avô, né, tocar. Inconscientemente, acho que aquilo já ficou na minha cabeça. Todas as festas que tinham em casa, Natal, aniversário, enfim, qualquer festa, meu avô era motivo dele reunir a família e fazer né, aquela festa com violão, pandeiro, timba. E isso, você é criança, você passa, você marca muito a você, né? E aí, quando você vira um adolescente, aí um violão sempre acompanha a turma. Então, tinha um pessoal na rua de casa ali, onde eu morava, no Parque Brasil, que tinha um amigo meu chamado Rubinho, ele tocava violão. Ele era um pouquinho mais velho e ele sempre tinha uma galera em volta dele, assim, eu achava maravilhoso o pessoal cantando junto com ele. E vendo aquilo, aí me motivou mais ainda a querer tocar. E foi então que eu falei com meu avô falou com meu pai, falou para ele comprar um violão para mim e para que a gente pudesse começar aí a iniciação, né, musical na minha vida. Então, ele falou: ó, Cláudio, você compra o violão para o seu filho e eu pago a aula de música. E meu primeiro professor de violão foi o Dinei, inclusive uma pessoa maravilhosa, um dos músicos também aqui de Jacareí, que marcou também num conjunto chamado Processo Pop, e ele que me iniciou, na verdade, nessa área da música, né? Aprender a tocar o violão, aprender os primeiros acordes. Depois eu tive que sair de lá, porque era um pouquinho longe a minha casa, né, da casa dele. E foi então que eu também procurei também um outro professor chamado José Carlos Cruz. É um grande artista também plástico daqui de Jacareí, que também toca um violão clássico maravilhoso. Só que também na época eu não queria tocar música clássica, né? Eu queria tocar, na verdade, as músicas que estavam na mídia, que era Legião Urbana, era Paralamas. Eu queria já sair tocando isso. Aí foi, infelizmente, eu acabei saindo do Zé Carlos Cruz e comecei a aprender a tocar. Comprava revistinha e olhava as revistinhas e ia tirando as músicas à medida do possível no meu conhecimento. E foi assim então que eu me iniciei na música aí, a partir daí, dos 13 anos. Depois aí a história é mais longa, né? E no decorrer do tempo eu vou falando para vocês aí. Sou de Jacareí, nasci aqui e bom, não sei até quando a gente vai ficar por aqui, pretendo ficar a minha vida toda aí, né? Mas a gente nunca sabe o que pode esperar a gente, de repente, sei lá, um convite para sair para fora, para tocar, enfim, você não sabe, mas eu gostaria muito de ficar aqui em Jacareí, porque a minha raiz é aqui, né? Então, o meu avô era boêmio, era a única pessoa que assim da minha família. Tem os meus tios, mas eram mais distantes, né? Meu padrinho também tocava violão. Meu pai chegou a tocar, mas foi também na adolescência dele. Ele teve uma banda, ele cantava e tocava percussão. E então mas não chegou a tocar nenhum instrumento de corda, não. Inclusive, a frustração do meu avô era essa, era que nenhum filho, tinha quatro filhos, né? E nenhum filho seguiu a carreira dele aí carreira não, ter aprendido algum instrumento, né, para poder acompanhar o pai.
E aí fui eu que dei essa alegria para ele. Quando eu falei que queria aprender a tocar violão, imediatamente ele já falou para meu pai, não, você vai comprar um violão para esse menino, e aí, pelo menos ele vai herdar esse dom aí da família. É, acho que era o instrumento que a gente que ele tocava, né? Então eu acabei tendo mais contato com o violão. A sua família então era uma família mais de percussionista? É, na verdade, todo mundo tocava um pouquinho de percussão. Meu pai tocava pandeiro, tinha um tio que tocava, ele pegava uma tampinha de garrafa, eu me lembro até hoje que com um abridor de lata, ele batia naquela, ficava um som muito legal. Então, e tinha um outro também que tocava timba, às vezes vinha tios de Santos, né? E sempre era uma festa grande, mas a maioria dos meus tios tocavam mais percussão, cantava junto com meu avô, era mais isso, mais instrumento de percussão mesmo. E só o violão quem tocava era o meu avô. Várias músicas, né? Mas uma que marcou muito para mim foi A Professorinha, que era uma música que o meu avô gostava muito. Ele sempre tocava essa música, e quando ele faleceu, ele foi sepultado com essa música, né? No enterro dele se reuniu aí vários boêmios e cantaram essa música para ele. Bem, o que me levou a compor, eu tive uma professora de canto, né? O início foi aí. Eu queria aprender a compor, primeiro cantar. Eu não sabia, minha voz era pequena, e minha mãe resolveu colocar numa aula de canto justamente para poder me soltar mais. E a professora Hebe Sper, né? Ela foi uma pessoa muito importante nessa relação com a música, que eu, né, que queria aprender a compor. E ela me ensinou os primeiros passos para fazer uma música, né? Então, fiz a primeira música para o meu irmão. Eu tinha um irmão que ele faleceu com 12 anos de idade, 11 anos de idade. Ele teve leucemia. E a primeira música que eu fiz, na verdade, foi para ele. Mas essa música se perdeu ao longo do tempo. E eu fiz em parceria com um amigo meu que chamava Campina, Toná. E a gente tentou participar do FEMP, mas ela não foi classificada. Aí eu acabei esquecendo essa música de lado e fiquei muitos anos, assim, não, nem pensava em compor mais. Aí foi quando nasceu a minha filha, a Kiara, que eu acho que é essa música que marcou. Foi a primeira música minha que eu fiz sozinho, foi essa música. E foi no dia que ela nasceu, então me marcou muito. Logo depois do parto, o médico veio, colocou ela no meu colo, e eu senti uma emoção assim muito forte mesmo, assim, não parava de chorar, e achei aquele momento maravilhoso. Fui para casa, não conseguia dormir, e falei, vou compor uma música. E foi essa a primeira música que saiu, chama-se Ao Milagre da Vida. Essa foi a primeira história de composição assim, própria, que eu fiz sozinho. Vamos fazer um trechinho aqui para vocês. Faço ela inteira? Pode fazer inteira? Vamos lá. Sempre essa luz.
caminho de nossos corações. Obrigado, minha vida. Obrigado a esse dia. Obrigado ao milagre do mundo por nos dar esse brilho profundo de luz e amor. Porque no universo as coisas que mais surpreendem estão acima de nosso entendimento, onde só o Espírito e a plenitude consegue alcançar, trazendo e dando a nós uma alegria imensa, chamada vida. Obrigado, minha vida. Obrigado a este dia. Minha relação com a minha professora de música foi maravilhosa. A Hebe é uma pessoa assim, espetacular, é uma pessoa que ela põe sua autoestima lá em cima, ela faz você confiar em você, você pensa que você pode. Na verdade, você quer sair de lá cantando já. A gente, na verdade, as nossas aulas eram mais bate-papo do que aula. É uma pessoa assim que tem uma sensibilidade para te enxergar e para fazer você se enxergar. Isso foi muito importante, porque eu era muito tímido, né, quando eu comecei a cantar. Por exemplo, você vê a pasta hoje em dia está aqui, né, tá aqui baixinha. Mas quando eu comecei a cantar, a pasta era aqui na frente. Aí, conforme foi passando o tempo, ela foi abaixando até eu me identificar com a plateia e começar esse envolvimento, porque acho que a música é envolvimento direto com o público. Então, acho que isso é muito importante. Ela me fez enxergar isso, que eu tinha que soltar a voz, que eu tinha que procurar minha identidade. Isso foi muito bacana. Ah, sim. Meu avô também era uma pessoa maravilhosa. Eu me lembro, até agora, hoje em dia, ele era fiscal de rendas, né? Ele tinha essa profissão e, nas festas, ele tocava. Mas ele, como pessoa, né, o conteúdo dele era bem forte. E ele teve, desde que eu era moleque, ele me carregava em alguns lugares. Eu me lembro dos amigos, dos bares, porque ele frequentava muito barzinho para tomar a cervejinha dele. E onde eu passo até hoje, pô, você é neto do Luiz, né? O pessoal não chama ele de Luiz, chama de Debruze, porque ele inventava uns apelidos, ele mesmo para ele, Debruze, isso ficava para ele e para os outros, que ele chamava também, costumava chamar os outros de Debruze. E até hoje, pô, o seu avô era magnífico. Hoje eu encontro pessoas na rua que falam isso. E ele era um fiscal de rendas, assim, que ele ajudava as pessoas a colocar a casa em dia, né? Então, hoje em dia, a gente sabe que tem suborno, você sabe que o cara vai lá e te pede um dinheiro para não te multar, enfim. Ele chegava, ó, fulano, isso aqui você precisa fazer assim, é assado, vem a fiscalização, você vai ter que estar em dia com isso. E aí o cara colocava a casa dele em dia e agradecia ele eternamente. Até hoje, as pessoas vêm falar isso para mim, as pessoas que são do comércio vêm falar comigo, né? O Miguel Rasp é um deles. O Zé da Ótica, né, me fala muito, né, falava muito bem do meu avô. Então, tem várias pessoas que eu conheço, até que me conhecem através da música e vêm falar dele para mim. Você comentou que seu avô era muito introvertido. Isso, ele era
uma pessoa extrovertida, contava piada. Era uma pessoa que sempre, onde ele ia, ele tinha uma roda em volta dele, ele estava contando piada ou cantando. Era bacana, muito bacana. Assim, no palco, eu acho que eu ainda sou meio tímido, porque, eu não sei, a relação da música, quando eu estou cantando, é a música e eu. Eu sei que as pessoas estão ouvindo, né? E eu sei que eu tenho que atingir o coração delas, eu acho que esse é o meu objetivo. Então, através do trabalho que eu faço no palco, eu acho assim, eu tenho que ter uma entrega, na verdade, para a música. E dessa forma eu consigo atingir o público. Eu não sou uma pessoa de estar, né, eu não sou um crooner que fica na frente do palco pulando, tal, chamando atenção. Eu tento chamar dessa forma, né, na interpretação, tentando cantar o melhor que a música, tentando explorar o que a música tem de melhor, né, na letra, no conteúdo dela, para me poder atingir as pessoas, para chegar até o coração delas. Vamos. Sim, sim. Então, aos meus pais, acho que deve ter sido a segunda música que eu fiz, se não foi a terceira. A relação foi de gratidão, né, com os meus pais. Eu queria, de uma forma ou de outra, agradecer por tudo que eles têm feito na minha vida, tinham feito na minha vida. Então, quando eu compus essa música, foi pensando nisso, né, na forma como eles me apoiaram, me deram educação, e foi mais ou menos por aí. Foi uma forma de dizer, olhar para eles e falar assim: pô, pai, mãe, obrigado por tudo que vocês me proporcionaram, e obrigado pelo apoio de vocês. Se não fosse vocês, eu não estaria aqui hoje, onde eu estou. Vamos lá, vamos fazer um trechinho. Vamos, não, fazer ela inteira, né? Peraí. Percebi que a vida tão veloz assim passou. Eu cresci, eu aprendi, eu sofri, chorei, busquei a palavra, um conforto, o meu porto, que mostrou o meu destino. Criou pra ser menino, mas eu aprendi a dar os nós dos sapatos, das gravatas, desatar os meus anseios e o meu caminho. Já sigo sozinho a me encontrar. Pra onde foi o tempo? Mal olhei pra mim. Olhei lá fora e tudo agora não é tão grande assim. Tinha medo, hoje não tenho. Sou feliz por ser quem sou. Devo tudo nesse mundo ao amor que recebi, do apoio, do consolo e das frases que eu não queria ouvir. Devo todo o meu afeto com eterna gratidão aos heróis que me deram a vida, história, os pés no chão. Devo
devo tudo nesse mundo ao amor que recebi, o apoio, o consolo e das frases que eu não queria ouvir. Devo todo o meu afeto com eterna gratidão aos heróis que me deram a vida, me deram a história, meus pés no chão, no chão. É isso aí, essa é a história dos meus pais aí, essa música dos meus pais.